Olá pessoal, sou o Zuki Leão aqui a um novo vídeo. Hoje eu vou falar sobre Thor, Amor de Trovão, que foi o filme que fui ver ontem ao cinema. Informações do filme Thor, Amor de Trovão é um filme estadunidense de super-herói de 2022 baseado no personagem Thor da Marvel Comics. Produzido pela Marvel Studios e distribuído pela Walt Disney Studios Motion Pictures, é a sequência direta de Thor Ragnarok, 2017, e o 29º filme do universo cinematográfico Marvel. O filme é escrito e dirigido por Taika Waititi, e estrelado por Chris hemsworth, como Thor, junto com Christian Ballet, Tessa Thompson, Jaime e Alexander, Taika Waititi, Russel Crowe e Nathalie Portman. No filme, Thor tenta encontrar a paz interior, mas deve retornar à ação e recrutar Valkyria, Thompson, Korg, Vaititi, e Jane Foster, Portman, que agora é a poderosa Thor para impedir Gorr, o carniceiro dos deuses, Balé, de eliminar todos os deuses. História do filme Após a morte de sua filha, Love, e seus pedidos de ajuda serem ignorados por seu deus Rapu, Gaure é chamado pela necroespada, uma arma assassina de deuses, e a usa para matar Rapu, prometendo matar todos os deuses. Em outro lugar, Thor se separa dos guardiões da galáxia depois de receber um sinal de socorro de Sif. Ao chegar, Sif derrotada, avisa Thor sobre Gorra e que seu próximo alvo é Novasgard. A doutora Jane Foster, ex-namorada de Thor, tendo sido diagnosticada com câncer, chega a Nova Asgard na esperança de procurar tratamento médico. Lá, o velho martelo de Thor, Mjolnir, se reforja e se une a Foster depois de sentir seu valor, concedendo-lhe o poder de Thor. Thor chega a Nova Asgard assim que Gor começa a atacar a cidade com criaturas das sombras. Ele fica surpreso ao encontrar Jane com Jounir, mas, no entanto, se une a ela, Valkyria e Corre para lutar contra Gorra. O grupo é capaz de combater Gorra, mas ele escapa, sequestrando várias crianças as guardianas. O grupo viaja para a cidade onipotente para avisar os outros deuses e pedir ajuda. O deus olímpico, Zeus, não está disposto a ajudar e prende Thor, forçando o grupo a lutar contra os homens de Zeus. Zeus fere e corre. Com raiva, Thor empala Zeus com seu próprio raio, que Valkyria rouba durante sua fuga. Eles então viajam para o Reino das Sombras para salvar as crianças. No entanto, isso acaba sendo uma armadilha para Gorr pegar o Rompe-Tormentas, pois ele pretende usar a Bifrost para entrar na Eternidade e pedir a destruição de todos os deuses. Gor consegue dominar o grupo de Thor, o Rompe-Tormentas com sucesso. Gol usa um machado para abrir o portal para a eternidade. Valkyria está gravemente ferida e Jane termina a batalha drenada pelo uso de um com mais um uso, provavelmente acelerando sua morte pelo câncer. Thor, portanto, vai sozinho, imbuindo as crianças as guardianas sequestradas e suas armas com o poder de Thor para lutar ao lado dele. Jane se junta a Thor na luta contra a Gorra e destrói a necroespada. Thor consegue convencer Gorra de que tudo o que ele queria da Eternidade não era destruir os deuses, mas recuperar sua filha, Love. Jane sucumbe à sua doença e morre nos braços de Thor. A Eternidade realiza o pedido para reviver Love, e depois Gor pede a Thor para cuidar dela antes que ele morra pelos efeitos da Necroespada. As crianças retornam à Nova Asgard, onde Valkyria e Sif começam a treiná-las. Enquanto isso, Thor, agora com posse do Mjolnir novamente, continua em aventuras para ajudar as pessoas, com Love, agora empunhando o Rompe-Tormentas ao seu lado. Em uma cena no meio dos créditos, Zeus, se recuperando, envia seu filho Hércules para matar Thor. Em uma cena pós-créditos, Jane chega aos portões de Valhalla, onde ainda há Esse filme está incrível e interessante. A história é muito boa. Desenvolve cada um dos personagens da história. Principalmente o Thor. Eu gostei do vilão Gorra. Ele me deu medo quando ele aparecia em cena. E os seus monstros também. Gostei imenso da Janestor. Ela foi muito incrível. Espetacular especial. E muito bem desenvolvida. As cenas de luta estão incríveis e espetaculares. O final é muito épico e emocionante. Após Thor e Janes derrotarem Gor, Gor traz sua filha de volta à vida e morre. A Janês também morre, e o Thor passa a criar a filha de Gor no final. Gostei muito da cena dos deuses, foi muito épica, engraçada e interessante, porque vemos alguns dos deuses mitológicos, como Zeus, entre muitos deuses. Gostei imenso do relacionamento entre o Thor e a Janés, mas fiquei triste pela Janés, ter morrido no final por conta de um cancro. O Thor e a Janice podiam ser uma ótima família para Love. A primeira cena pós-créditos foi a que mais me surpreendeu. Nela mostra o Zeus se recuperando e fala com seu filho Hércules para matarem o Thor. No próximo filme do Thor, o Thor irá enfrentar o Hércules e o Zeus ao mesmo tempo, possivelmente. Se você gostou do vídeo, deixe seu like para me deixar feliz e se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho para não perder os próximos vídeos e também me siga nas redes sociais. O link vai estar aí na descrição do vídeo. Abraço do Zuki Leão, tamo juntos é nós. Tchau.